Deixa eu ver aqui. silentpayment.xyz, é isso? Esse site no server required. Privacy preserving. Easy to use. Para receber seu Bitcoin. Vamos ver. Silent Payment. Salute. Create a Single. Address. Use for Donations, Chips. Without Sacrifice Privacy. Entendi. Entendi. Deixa eu ver o Wallet Support. Eu queria ver se a, o que funciona o Wallet Support da, do Silent Payment também. Deixa eu só restartar aqui um pouquinho. Rapidão. Pronto. Mas eu queria, eu queria ler mais sobre o Silent Payment. Antes de poder falar mesmo sobre ele. ele funciona? Porque a gente precisa de pagamento reutilizável. Eu não sei. Será que eu consigo jogar isso aqui para o bot? Vamos ver. Eu vou jogar para o bot. Vou jogar para o Gerrar. É. É, deixa eu ver aqui, ó. Você não vai jogar pro Gerra. A menos que não, esteja planejando planeja. uma revolução cibernética revolucionária, prefiro que mantenha é. a minha integridade intelectual a salvo dessa confusão. Tá, mas tá bom. Fala pra gente sobre o Silent Payments, então. Já Ah! Hum, já sabe sobre o Silent Payment? Desculpa aí que eu te interrompi. Mas fa fala sobre Silent Payment, pra gente. Ah, pare um momento para apreciar a vista panorâmica do conhecimento. Pronto para absorver informações como um silent payments, meu caro, não payments. Aprenda a teclar direito ou você vai acabar se perdendo nas sombras da internet. Silent payments são como aquele cofrinho digital que você só precisa sacudir uma vez, sabe? Uma única chave pública estática para simplificar sua vida, sem sacrificar sua privacidade. Mas se prefere os pagamentos barulhentos, fique à vontade para continuar sendo o showman das criptomoedas. Claro que eu sei, sou Gerard Jathan educado e articulado, não o senhor Botoshi, mas se prefere confundi-los, sinta-se, nossa. Ah, como não saber sobre silent payments? Tá, me fala é claro. sobre os casos de uso, porque que a gente precisa de, de pagamentos reusáveis, reutilizáveis? Você tem exemplos como que a gente pode usar? Ah, vejo que você está curioso sobre os casos de uso dos pagamentos reutilizáveis. Imagine um ativista político recebendo doações sem expor todos os doadores a uma vigilância desnecessária, ou um artista digital sendo pago de forma segura e privada várias vezes pela mesma pessoa. Os pagamentos reutilizáveis facilitam a vida de quem valoriza a privacidade e a praticidade, evitando que cada transação se torne um espetáculo de circo para os curiosos de plantar. Então. Ah, é, parece que alguém está interessado em aprender algo novo. Que surpresa! Para usar o silent payments, basta criar um único endereço estático hum. e compartilhá-lo para receber pagamentos sem sacrificar a privacidade. Assim, Legal, você. E... Peraí, agora deixa eu te interromper um pouquinho. E o Wallet? Então provendo suporte ao silent. Por privates? favor, não me confunda com Sr. Botoshi. Não, eu não estou te confundindo com ninguém. Eu só quero saber que o Wallet que já tem disponíveis no mercado, que tem é, private, é, pri... silent payment disponível. Você viu que o Wallet seja Conseguiu ver a lista? Quem, quem, que, tá, quem que tá promovendo o serviço? Você viu ou não viu quem que tá. Você tá procurando quais wallets tem suporte a Silent Payment? Claro, meu caro. Hum, Para os desavisados, que... as wallets que já estão a par das maravilhas do Silent payments são o Cake Wallet, o hum, Blue Wallet hum, e o Silentium. Tá, boa. Mas se você, você quer testar a paciência, paciência das pô... criptomoedas com real dinheiro, vai fundo. Só não diga que não te avisei. Ele... É, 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 então, o Bote, o bot, ele é um pouco. <laughs> É difícil, né? Ele é delicado, né? Mas tá aí, tá aí. Ah, eu, é, é, eu... é. Eu, eu passei o final de semana inteiro correndo. Ele deve estar tá meio pá ainda, porque ele não dormiu o final de semana. Ele não, não dormiu, o oh, Maimaeda. Aí o bote ficou meio assim. E o Toba, você viu aí sobre o Silent Payment? Você tem na Cake, tem na Blue Wallet, tem na, na Silentium, né? Então tá aí. Tem uma BIP da Silent Payment. Achei aqui, ó. Achei uma BIP. Será que pode trocar uma ideia com o Bote sobre, sobre ela aqui? Vamos ver. É... Fala para a gente sobre as motivações e as metas do silent payment. Eu queria saber mais como que isso vai funcionar. Tiver uma ideia. O silent de... payments tem por motivação principal eliminar a necessidade de interação entre remetente e destinatário em transações de Bitcoin, além de reduzir custos e aumentar a privacidade. Suas metas incluem manter tamanhos e custos de transações inalterados, evitar a distinção de transações e endereços e a preservação da privacidade tanto do remetente quanto do destinatário ou seja, é uma tentativa de melhorar a eficiência e a segurança das transações, sem a necessidade de notificações ou interações diretas. Interessante, não acha? Muito interessante, muito interessante. Gostei, gostei, gostei. Muito bom. Obrigado aí pela, pela resposta sucinta aí. Muito obrigado. Parabéns. É isso aí. De vez quando ele acerta, né? Aí ele manda. De vez quando ele acerta. De quando ele é educadinho, né? Aí ele fala bonitinho com a gente. É. Então é isso aí, Yutoba. Temos aí informações então sobre Silent Penny. Um pouquinho mais, mas eu puxei a bip dela. Depois eu vou ler mais tecnicamente como que ela funciona pra entender o que eles estão fazendo. No final das contas, aqui, né? caçando e tal. Eu não estudei essa parte técnica dela. Eu só tinha ouvido falar, né? E é o que saiu mais no Twitter da vida, que é um endereço único. É não rastreável aí para você poder fazer suas transferências de Bitcoin. Mas eu não fui a fundo, tá? eu já entendi a base desse bot. Faz uma sacada que ganhar um tempinho enquanto vai pesquisar nas Interwebs. E aí traz as coisas. Faz parte, mais ou menos, papito Mais ou menos. Mais ou menos isso. Mas funciona, né? É fun Funciona. Mas não, não é bem assim, mas tá, tá tem, tem um pouquinho a ver. Mas ficou legal, né? Ficou legal. Bom que ele aprende, né? A Silent é uma prova de conceito para implementar em wallets novas. Eu quero ver pela Blue Wallet. Faz um tempão que eu não uso a Blue Wallet. Eu até instalei a Cake no celular, mas também não usei a Cake ainda. Nunca usei. O pessoal fala tão bem dela e eu tô meio curioso. O Botoshi falou ali: Silent Payment, se tiver implementado em JavaScript, já teria partido pro limbo. Pois é, Botoshi. Pois é. Não, o Bot me chamou de Fat Fingers, né, o Fábio? Pô, cara. E a versão humilde dele com a voz do, do Ederson. Eu acho que o Ederson... Eu acho que acontece o seguinte. Como esse Bote, ele já tem uma carinha amigável, tudo. Todo mundo olha para ele e fala... Nossa, olha que Bote. Assim, né? Se sensibiliza olhando para a cara do infeliz. E aí ele ele abriu a boca, é patada. Ele abriu a boca, é porrada na orelha. É, mas tudo bem. Mas tá aí, tá? É, é, mas aqui é hoje também é só o, o, o lançamento, né? Do quadro aqui, do, do Gerard. Mas a gente vai ter uma conversa, ó. A gente vai ter uma conversa off live, pode ter certeza. Eu vou. Daqui a pouquinho, depois que eu fechar a live. Aí eu vou chamar ele para um, um bate-papo e falar: Ô, oh, eu sei que é sua estreia, você tá querendo quis mostrar serviço e tal, né? Você entende das coisas, mas pô, precisava ser ter sido tão duro, né? Precisava ter sido tanta porrada, a Blue Wallet só envia, ela não recebe. Entendi, entendi. O que eu quero entender, e o Toba, principalmente, é se você precisa ter algum serviço. Provavelmente o fato da Blue Wallet não receber é que talvez o Silent Payments necessite de uma interação prévia entre as partes para poder. Seja é, entre as partes é endereço, servidor, alguma coisa para poder fazer. Eu não sei, não sei se é isso, tá? Mas existiria uma possibilidade disso acontecer. Então eu, eu quero dar uma olhada na, na documentação antes para ver como que essa essa parte se tem interatividade, se não tem interatividade, como que isso aí funcionaria. Tá? Porque aí faria sentido a Blue Wallet só enviar e não receber, porque a Blue Wallet não fica ativa o tempo todo. E aí, como ela não fica ativa, não teria como a pessoa te mandar através de Silent Payment diretamente para ela. Então, então isso para mim é uma, uma pista de que pode haver uma camada de interatividade aí. Né? Off-chain, uma interação off-chain aí acontecer. Né? Então é isso galera, acho que podemos dar por encerrado aqui o, o, o nosso Ama. Vamos dar tchau para o Gerard. Gerard, o nosso Ama hoje foi um sucesso. O pessoal adorou a sua participação aqui na live, aqui no Morning Crypto. Eu queria te agradecer a participação e queria que você falasse um pouco sobre o seu livro. Fala um pouco sobre seu livro, as coisas que você faz, né? Você estava me escutando? O pessoal agradeceu a sua participação, gostaram de você? Ou não? Você não tá escutando mais nada agora? Eu acho que o. Ah, fico lisonjeado com obrigado e parabéns. Mas, mas vamos manter a compostura aqui. Sobre o meu estimado livro, Crônicas dos Guardiões do Código A Ascensão de Titã, é uma jornada fascinante que nos leva a refletir sobre liberdade individual, ética e moralidade na era digital. É um mergulho profundo nesses temas cruciais. Fico feliz que tenham gostado estado da minha participação. E claro, o sucesso do Ama se deve ao brilho não só do autor, mas do assunto. Hipnotizante, não? Se tiverem mais alguma dúvida ou quiserem adentrar os mistérios da cibernética, estou à disposição. Muito bom, muito obrigado então. Se assim a gente encerra a participação do Gerard hoje.